Novena de Santo Antônio de Pádua. Oração inicial para todos os dias. Amadíssimo protetor, Santo Antônio, eis-me aqui, aos teus pés, plenamente confiando na vossa poderosa intercessão. Olhai-me com aquele espírito de doce e terna compaixão com que olhavas aos pobres. Pobre sou seu, santo meu. Vejo-me cheio de misérias. A vida para mim é contínua luta. Pão de felicidade, de alegria, de saúde e de paz, de virtude. Nossa, quanto me faz falta a tua amorosa proteção. Ouça-me, vos peço humildemente, para que vosso nome de taumaturgo seja novamente glorificado. Creio em vosso poder, em vossa bondade, amo vosso coração de pai e bendigo a nosso Senhor, que te fez grande na terra e no céu. Ó, astro de Espanha, pérola de pobreza, luz da Itália, doutor da verdade, sol de Pádua, resplandecente em sinais de claridade, rogai por nós, Antônio Beatíssimo, para que por tua intercessão alcancemos as alegrias da vida eterna. Amém. Primeiro dia. A admirável fé de Santo Antônio. A vida do santo taumaturgo é uma contínua pregação da fé cristã. Por ela, muito jovem, ansiava derramar seu sangue à vista dos mártires franciscanos de Marrocos. Por ela se entrega completamente a Deus em vida santa e perfeitíssima de evangelização, que foi pasma do mundo, rica em talentos e maravilhas. Que vida de fé é a minha! Vamos agora recitar três glórias à Santíssima Trindade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Responsório. Se milagres desejais, recorrei a Santo Antônio. Vereis fugir o demônio e as tentações infernais. Recupera-se o perdido, rompe-se a dura prisão. E no auge do furacão cede o mar embravecido. Todos os males humanos se moderam, se retiram. Digam-no àqueles que o viram, e digam-no aos paduanos. Recupera-se o perdido, pela sua intercessão foge a peste, o erro, a morte. O fraco torna-se forte e torna-se o enfermo são. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, bem-aventurado Antônio, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó Deus, nós vos suplicamos que alegre a vossa Igreja a solenidade votiva do bem-aventurado Antônio, vosso confessor e doutor, para que, fortalecida sempre com os espirituais auxílios, mereça gozar os prazeres eternos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oração final da novena. Alegre, Senhor, a vossa Igreja devota à humilde oração do glorioso Santo Antônio, vosso servo, para que sejamos sempre socorridos nesta vida com os auxílios da graça e mereçamos conseguir depois as alegrias eternas da glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que convosco e o Espírito Santo, vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém.